Que autorizou o Júnior, quem bate na bola, levanta pra área, tem desvio, a chance do gol do Bangu! Gol! Do Bangu! Geraldo, camisa número 9! E ele tá sangrando, hein? Sangrando! Vai pra comemoração, Geraldo! Abre o placar aqui em Edson Passos. Comemora o torcedor do Bangu. De novo o lançamento. Não conseguiu cortar a defesa do América. O Geraldo domina e consegue a finalização. Manda para o fundo do gol. 1 para o Bangu, 0 para o América. Agora resta saber em que momento se machucou ali o Geraldo, né? Será que ele já estava sangrando? Não reparei ali um sangramento. Pela canhota, faz o traço, domina por isso. Marcelinho Paraíba recebe, no meio de dois ele tira. Tá passando o Léo, recebe, Branca de fundo, pinta o cruzamento pro gol!